sorri, que é para o céu se abrir, e a mão do Senhor caiu sobre mim com força. Vi um vento do norte rugindo em sentido, uma nuvem avançando com fogo que tudo contorna. Relâmpagos dançavam dentro do clarão, e no centro havia algo como bronze ardente. 4 seres surgiram daquela visão, com asas erguidas e um mover surpreendente. Cada ser tinha 4 rostos brilhando: homem, leão, boi e águia mirando o infinito. Seus pés reluziam como bronze queimando, e andavam retos, guiados pelo Espírito. Suas asas tocavam, enchiam o ar com o som de muitas águas em movimento. Pelo Espírito iam sem se desviar, carregando o mistério, a glória e o firmamento. Sobre suas cabeças havia um firmamento erguido, claro como cristal, imenso, cintilante, e acima dele um trono sublime erguido, como safira ardente, fulgor radiante. No trono estava aquele que vive para sempre, fogo e brilho desde a cintura até acima. O arco das nuvens cercava sua glória excelente, a visão do Senhor que chama, julga e dá vida. Glória do Senhor avançando com poder, voz que retumba em águas e tormentas. Quando sua glória aparece, ninguém pode retroceder. Ele fala, ele guia, ele reina e sustenta a terra. O Senhor me disse: filho do homem, fica de pé, pois vou falar contigo e fortalecer teu coração. Seu espírito entrou em mim com poder e fé, e firme me manteve diante de sua revelação. Envia-me a um povo teimoso, rebelde, endurecido, descendentes daqueles que se voltaram contra ele. Direi: assim diz o Senhor, com coragem e sentido. Mesmo que não ouçam, saberão que um profeta se ergueu fiel. E tu não temas suas palavras, nem seu olhar desafiante. Mesmo entre espinhos, não cedas ao pavor.
fala-me as palavras, se firme e constante, pois eles são rebeldes, mas eu sou o Senhor. Então vi um rolo aberto diante de meus olhos, escrito por dentro e por fora com lamento e dor. Disse-me: filho do homem, come este rolo, enche teu interior da minha verdade, do meu amor. Abri minha boca e ele encheu meu ser com sua mensagem, e doce como mel ela se tornou dentro de mim. Quando o Senhor fala, rompe a noite toda a aragem, e mesmo na rebeldia sua luz permanece assim. Sua mão me levantou e me enviou-me para a missão, para proclamar o que havia colocado em meu interior. E ainda que o povo rejeite exortação, ele sustenta o profeta e o guia com fervor. A palavra do Senhor, mente que ele chama, doce como mel, firme como fogo, mesmo que o mundo resista e o povo se levante, sua voz permanece e seu mandato é eterno. Filho do homem, come este rolo e vai falar. Ordena ao Senhor enquanto o Espírito me guia. Com isso a doçura veio me transformar, ainda que meu destino em peso me envolvia. O Senhor enviou-me a Israel, não a povo distante, pois eles conhecem sua voz, mas recusam ouvir. De coração duro e espírito arrogante, rejeita o profeta, mas sua glória há de surgir. O Espírito me levou num estrondo ardente, e ouvi atrás de mim asas e rodas girando. A mão do Senhor pesou fortemente, e fui conduzido aos cativos que estavam chorando. Cheguei até Labide, junto ao rio em quebranto, e por 7 dias ali permaneci em silêncio e dor. A visão que recebi encheu-me de espanto, e minha alma estremeceu diante do Senhor. Coloquei-te por atalaia, disse o Senhor com firmeza. Ouve minha palavra e avisa quando eu falar. Se te calares diante do mal, cobro tua fraqueza, mas se avisares fielmente, tua alma vou guardar. Ele encerrou a tempo de sua voz,
e minha língua ficou presa sem ação nem lida. Mas quando voltou sua palavra sobre nós, Ele abriu minha boca e devolveu minha vida. Senhor, levanta-te, escuta a sua voz e o faz atalaia entre sombras e cativos. Sua palavra pesa, transforma e guia nós ao que anuncia, ao que volta arrependido. Do homem pega um tijolo e grava uma cidade, Jerusalém cercada por exércitos cruéis. Pegue um muro, um ariete e toda a realidade do século que virá por rejeitarem meus fiéis. Deita-te sobre teu lado, levando o pecado, 390 dias, carregando Israel. Depois 40 mais, por Judá extraviado, como sinal do juízo que virá do céu. Comerás pão da escassez e pouca água beberás, pois assim viverá Jerusalém em agonia e clamor. Faze teu pão com mistura, que lembrará quanto o pecado afastou a nação do Senhor. Clamei, nunca toquei coisa impura em minha vida, e o Senhor compassivo mudou minha aflição. Mas a sinalização permaneceu estabelecida: Israel sofrerá por sua contínua rebelião. Será sinal para um povo que se desviou, pois não ouviram os profetas que antes enviei. Seus dias contados mostrarão que eu avisei, mas fecharam o coração à minha lei. E quando a fome atingir seus muros cansados, entenderão que o juízo não vem sem razão. Mesmo ali, entre ruínas e sonhos quebrados, eu continuarei chamando aquela nação. O profeta carrega o peso do pecado alheio e se torna sinal do juízo vindouro. Mas mesmo na ira, o Senhor mantém seu anseio, que o povo volte ao céu, caminho seguro. Filho do homem, toma uma espada afiada
e usa como navalha sobre tua cabeça e barba. Divide o cabelo em 3 partes ordenadas, pois assim dividirei o povo por sua estrada amarga. Uma parte queimarás no meio da cidade, outra cortarás com espada ao redor. A terceira espalharás ao vento em liberdade, e contra eles enviarei meu juízo humilhador. De alguns fios guardas um remanescente, colocando-os no manto como sinal de compaixão. Mas até desses lançarás alguns novamente, pois o fogo purificará toda a nação. Jerusalém tornou-se mais rebelde que as vizinhas, não guardou meus estatutos, nem ouviu meu falar. Por isso virão disciplinas duras e divinas, tais como nunca antes deixei outro povo enfrentar. Fome, espada e peste virão sobre ti, e te farei ensinar as nações que te cercam, pois nesses desafios secretos que vêm de mim, escolheste caminhos que minha glória rejeita. Mas mesmo no juízo ficará um aviso, para que as nações saibam que eu sou o Senhor, quando o fogo limpar o que não tenho dito, os que estarem verão minha mão com temor. O Senhor divide, julga e torna a chamar, sua espada discerne o que não pode permanecer. Mas mesmo no juízo ele deixa o remanescente, para que seu nome seja honrado e o povo volte a viver. Filho do homem, volta teu rosto aos montes de Israel. Profetiza contra eles minha palavra verdadeira. Dize montes e colinas, escutem o que eu revelo. Vem espada e ruína sobre toda essa terra inteira. Seus altares cairão, seus ídolos serão quebrados, e sobre os montes jazerão os que afrontaram. Assim saberão que eu sou o Senhor exaltado, pois põe pecado que nunca deixarão. Aqui quasques a terra em quase mesa, os teus toiçais a madeira sagitão. Descargo, texto, entoçarão, que aquela bênção pisa, pisca, palha, meu juiz será.
deixarei um remanescente entre as nações dispersas, e ali lembrarão como feri meu coração. Perceberão que minha mão agiu com sentenças certas, dominei seus caminhos de corrupção. Chorarão arrependidos pelo que cometeram, reconhecendo o mal que semearam sem temor. Quando o povo abandona o que eu sempre lhes dei, minha mão corrige, mas ainda chama com amor. Batei palmas, pisa a terra com firmeza, pois muitas foram as abominações de Israel. Fome, espada e peste mostrarão minha grandeza, e ninguém escapará do meu juiz fiel. O que estiver longe morrerá pela peste, o que estiver perto cairá pela espada sem perdão. E quando contemplarem a destruição que cresceu, saberão que eu falei, que eu sou o Senhor. Mesmo que o juízo venha sobre a nação, um remanescente lembrará meu nome. Minha palavra pesa, corrige da direção, mas minha misericórdia sempre me Vem o fim chegou aos quatro cantos. O dia se aproxima, dia de trevas e terror. Não há orgulho que suporte tantos prantos, pois suas violências apagaram meu favor. A trombeta toca, mas ninguém vai à guerra, porque minha ira pesa sobre toda a nação. Sua prata e ouro não salvarão na terra do dia do juízo e da aflição. Chegou o tempo da grande angústia, nenhuma alegria será vista ali. Ergueram ídolos, mão injusta, profanaram o templo que dei para si. Buscarão visão, mas não haverá profeta, e a lei desaparecerá da boca do sacerdote. Reis e príncipes sem resposta concreta, tremendo sob peso do meu açoite. Preparem as correntes, pois a terra está tomada de sangue inocente, violência sem pudor. Trarei nações cruéis contra a sua morada, e acabarão com seu orgulho e esplendor. Buscarão paz, mas não a encontrarão, e o desastre virá sem aviso maior.
saberão que eu falei que eu sou o Senhor. O dia do Senhor chega sem desvio, derruba o falso e revela o coração. Mas mesmo na tormenta, meu propósito é vivo, mostrar que eu reino com justiça e perfeição. No sexto ano, a mão do Senhor me alcançou, e em visão fui levado a Jerusalém ferida. Mostrou-me a entrada do templo que um dia eu honrou, mas agora cheia de imagens que provocam sua ira contida. Vi um ancião queimando incenso a ídolos ocultos, e murais de répteis e criaturas pelas paredes. 70 líderes seguindo ritos injustos, e a fumaça do engano subia as redes. Depois levou-me a rio interior, onde mulheres choravam por Tammuz pagão, e mais adentro homens viravam as costas ao Senhor, adorando o sol, negando o Deus da salvação. Cada abominação era pior que a anterior, um desprezo profundo pelo pacto perfeito. Rejeitavam o único digno de louvor, preferindo sombras ao Deus correto. Viste, filho do homem, disse o rei soberano, vês como enchei minha casa de idolatria. Agirei com justiça, com juízo claro, sem compaixão pra quem me desafia. A glória do Senhor começou a se erguer, pronta para deixar o templo profanado. Enquanto a visão continuava a aparecer, vi que o juízo vinha sobre o que fora manchado. Quando o povo abandona a luz do Senhor, a escuridão domina seu coração, mas sua glória se move com poder e vigor, mostrando que ele julga, chama para a salvação. Ouvi o Senhor clamar com voz forte: venham os que executam meu juízo final. 6 homens surgiram armados para a sorte,
e com eles um vestido de linho celestial. A ele o Senhor ordenou percorrer toda a cidade, marcando a testa dos que choravam pela corrupção. Os outros seguiriam como espada de verdade, trazendo o juízo que vem da minha mão. Comecem pelo meu santuário, disse o Senhor, pois a corrupção havia tomado seu altar. Os anciãos caíam sob o peso do erro e da dor, e o juízo atravessava cada lugar. A cidade encheu-se de pranto e estrondo, pois a violência alcançou até as ruas. Enquanto o linho marcava os que temiam no profundo, a glória do Senhor se elevava das alturas. Destruirás todo remanescente, clamei abatido, vendo a espada cruzar a nação. Mas o Senhor respondeu com juízo decidido: a terra está cheia de sangue e rebelião. O homem de linho voltou dizendo: está concluído, pois havia marcado os que ele queria guardar. E a glória do Senhor subindo do templo ferido mostrava que sua presença ia se afastar. O selo de Deus para os que são fiéis, mesmo que a terra trema em juízo e aflição. Sua marca protege, sua mão sustém, e sua justiça prepara o caminho da redenção. E acima do firmamento, sobre os seres viventes, algo como um trono de safira brilhante. O Senhor disse ao homem de linho reluzente: entra entre as rodas e toma brasas flamejantes. As criaturas estenderam suas mãos radiantes, e o linho tomou fogo do altar celestial. O templo se encheu de glória e luzes vibrantes, enquanto o juízo avançava total. O estrondo das asas enchia os céus, como voz do Todo-Poderoso ao falar. As rodas giravam com brilhos e véus, cheias de olhos prontas para andar. Cada ser vivente movia-se com o Espírito, sem jamais desviar do rumo traçado. O fogo ardia dentro do círculo infinito, e a glória do Senhor
enquanto a glória deixava o templo profanado, e seu fulgor cruzou os céus com majestade, mostrando que o Senhor falou e tem julgado. A glória do Senhor se move com poder, ergue-se sobre o céu vivente, roda ardente. Quando ele julga, ninguém pode retroceder. Sua glória permanece santa e resplandecente. O Espírito levou-me ao portão oriental do templo, onde 25 homens tramavam rebelião. Entre eles estavam príncipes de coração violento, dizendo: a cidade é a panela e nós a porção. Mas o Senhor disse: suas palavras são engano. Encheram esta cidade de morte e corrupção. Não escapará o juízo que trago em minha mão, pois trarei espada sobre toda a nação. Ali caiu morto um daqueles homens, e clamei a Senhor: destruirás todo Israel. Então ele falou com palavras enormes: reunirei meu povo disperso em cada rincão fiel. Darei a eles um novo coração vivo e sensível. Tirarei o de pedra que os fez resistir. Andarão nos meus caminhos com o espírito maleável, e eles serão meu povo, e eu serei seu povo. A glória do Senhor subiu do limiar e pousou sobre os seres viventes em subida. A visão moveu-se ao monte oriental, e meu espírito tremeu diante da cena estendida. Depois o Espírito levou-me de volta à caldeia, aos exilados que aguardavam minha voz. Contei-lhes a visão inteira e cheia de verve, e souberam que falara o Deus de Israel, o Deus feroz. Senhor, julga a rebelião do coração, mas reúne os que recordam a sua verdade. Ele dá novo espírito e nova direção.
Vives no meio de uma casa rebelde, disse o Senhor. Tem olhos, mas não veem, ouvidos, mas não ouvem. Ordenou que eu preparasse bagagem como quem sente dor, para mostrar o destino que logo enfrentam e movem. De dia tirei minhas coisas à vista do povo, e à noite cavei um muro para sair. Eles observavam meu sinal em desconforto novo, sem entender que era seu próprio porvir. Assim será o príncipe em Jerusalém cercada, disse o Senhor enquanto a visão caminhava. Sairá com carga na noite, cansada, mas será preso sem ver a estrada. Cobrirá o rosto para não olhar a terra, e a Babilônia será levado sem contemplar. Por seu pecado cairá sob minha guerra, e seu exército não terá onde se abrigar. Mandou-me a comer com temor e ansiedade, e beber com medo como sinal para a nação. Assim comerão o pão em sua calamidade, pois a terra ficará vazia na minha correção. A casa rebelde disse: as visões tardam demais. Mas o Senhor respondeu: não haverá demora. Tudo que falei cumprirei, e nada fica para trás. Pois eu, o Senhor, cumpro a palavra que aflora. O profeta ensina que o Senhor anuncia, mostrando em sinais o destino do pecador. Mas até que chegue o dia da justiça, ainda há tempo para voltar ao Senhor. Ainda há tempo para voltar ao Senhor. Filho do homem, profetiza contra os falsos profetas, que dizem ver, mas falam ilusão. Seguem seu próprio espírito palavras desertas, erguendo muros fracos de confusão. Dizem paz, paz, quando não há paz verdadeira, e fortalecem o malvado sem temor. Mas virá tempestade, peste e tristeza certeira, e cairão os muros que levantaram sem valor. O Senhor destruirá seu muro pintado, granizo e vento derrubarão o engano. Tudo que parecia firme será revelado, exposto ficará o conselho insano. Quando o muro cair, diz o Senhor, pergunta
saberão que falei com santo fervor e desnudei a mentira que o povo seguia. Falou também contra as mulheres que profetizavam, usando véus e amuletos para enganar. Caçavam almas enquanto profanavam, sem ser os justos sem razão para chorar. Mas o Senhor disse: quebrarei seus laços, libertarei os que vocês aprisionaram. Minha justiça brilhará por todos os passos, e saberão que eu sou o Senhor, que nunca falhará. Os falsos profetas caem ante sua verdade, e seus muros ruem diante da sua voz. Mas o Senhor dá quem busca integridade, sua justiça permanece firme e feroz. Vieram anciãos de Israel para ouvir a palavra, mas o Senhor conhecia os ídolos do coração. Disse: colocaram tropeço na estrada, e pensam que responderei sua petição. Cada um será julgado conforme sua obra, para tirar de Israel sua idolatria interior. Chamo a arrependimento, queime a luz âncora, e abandonar o que afasta o povo do Senhor. Ainda que Noé, Daniel e Jó estivessem na terra, por sua justiça somente a si mesmo salvariam. Virá a espada, fome, peste e guerra, e nem por eles as cidades resistiam. Pois o coração do povo se corrompeu, trocando minha glória por sombra sem valor. Mas um remanescente será o que restou, para que as nações saibam que eu sou o Senhor. Verão sobreviventes de seus caminhos e obras, e consolarão teu coração pelo que realizei. Entenderão que meus juízos são justos, não sobras, pois em retidão minha mão sempre atuei. Agirei para limpar o que se desviou, trarei justiça onde reinou a traição. E quando meu nome exaltado se mostrou, saberão que eu sou Deus, rocha de redenção. O Senhor
minha devoção. O Senhor falou-me sobre a videira infrutífera, perguntando se sua madeira serve para algo mais. Não se usa para obra, nem peça útil inteira, pois sua força é fraca e sua forma se desfaz. Se nem inteira serve para qualquer tarefa, quanto menos depois de consumida no fogo cruel. Assim é Jerusalém, teimosa e sem reserva, uma videira sem fruto, sem obediência fiel. A madeira da videira é lançada às chamas, um lado queima e depois todo o restante. Nada sobra, apenas brasas e escamas, e incapaz de sustentar obra importante. Assim entregarei os moradores da cidade, porque rejeitaram meu pacto e direção. Serão consumidos por sua própria maldade, e saberão que falei em santa correção. Porém meu rosto contra eles, diz o Senhor, e ainda que escapem do fogo, outro fogo os achará, pois permaneceram na teimosia e no rigor, e recusaram ouvir quando quis lhes falar. Mas vendo a ruína que veio sobre seu caminho, reconhecerão que meus juízos são verdade, e saberão que eu sou o Senhor divino, que age com justiça e santidade. A videira sem fruto é lançada ao fogo, pois não cumpriu seu propósito diante de Deus. Mas o Senhor guia o humilde e o sincero, Ele dá vida ao que volta a ouvir sua voz. Jerusalém, lembra tua origem e teu passado. Nasceste como menina abandonada no campo. Ninguém cortou teu cordão, ninguém te havia cuidado. Foste lançada em intempéries sem amparo. Eu passei por ti
e vi tua vida crescer. Lavei-te, cobri-te e fiz-te florescer. Dei-te beleza, honra e meu poder, e entre as nações exaltei teu viver. Mas te apaixonaste pela própria formosura e usaste meus dons na idolatria. Prostituíste-te com nações e sua cultura, desprezando o pacto que firmei naquele dia. Tomaste meu ouro, meu lime e a prata, e fizeste altares de traição. Teus filhos lançaste na chama ingrata, enchendo a terra de abominação. Por isso te entregarei aos teus amantes, que te despojarão segundo o juízo meu. Recordarás teus caminhos arrogantes, e saberás que eu falei que eu sou teu Deus. Mas terei misericórdia no tempo devido, e renovarei meu pacto de amor contigo. Verás tua vergonha, teu passado ferido, e saberás que sou justo e teu abrigo. O Senhor lembra o povo que levantou, corrige o pecado e chama ao arrependimento. Sua fidelidade jamais se apagou, Ele restaura quem volta ao seu mandamento. Uma grande águia veio ao Líbano erguido, tomou a copa do cedro e a levou distante. Plantou uma semente em solo bem nutrido, e ela brotou como videira rastejante. Outra águia passou e a videira se inclinou, buscando água, buscando provisão. Mas esqueceu quem primeiro a plantou, quebrando a fidelidade, rompendo a união. Assim o rei de Judá violou seu juramento, voltou-se a reinos de poder estrangeiro, desprezando o pacto feito em seu tempo. Caiu em cativeiro sombrio e verdadeiro. O Senhor disse: eu vivo, Ele pagará sua traição. Não fugirá por mais que queira se esconder. Em Babilônia ficará sua prisão, e seu exército não terá onde se deter.
mas o Senhor plantará um renovo novo, tomado do ápice do cedro real. Poluar no monte firme e vivo de novo, e crescerá como árvore sem igual. À sua sombra aves encontrarão abrigo, e as árvores saberão quem é o Senhor, pois Ele abate o soberbo consigo, exalta o humilde para mostrar seu valor. O Senhor derruba a traição e a vaidade, e planta o humilde para mostrar sua glória. Sua palavra reina em toda verdade. Ele escreve o fim de toda a história. Todas as almas são minhas, diz o Senhor. Tanto Pai quanto Filho me pertencem. A alma que pecar morrerá no seu erro, e os inocentes não pagarão o que outros merecem. Se o justo anda em meus caminhos fiel, viverá pela justiça que praticou. Mas se seu filho seguir o mal cruel, morrerá pela maldade que buscou. Se o filho do perverso mudar seu caminho, fazendo justiça, verdade e retidão, viverá, pois abandonou o mal sozinho e escolheu andar na luz e no perdão. O justo não morrerá pela culpa alheia, nem o ímpio viverá pelo mérito de outro. Cada alma enfrentará sua própria cadeia, pois meu juízo é perfeito e não é torto. Acaso tenho prazer na morte do ímpio? Diz o Senhor, não quero que viva e volte de seu erro. Mas Israel torceu meu caminho de amor, dizendo: o caminho do Senhor não é reto e sincero. Eu julgarei cada um conforme sua obra, sem parcialidade, sem inclinação. Convertei-vos, voltai, pois minha misericórdia sobra. Quero dar-vos um novo coração. O Senhor chama cada alma pelo nome,
pecado. Sua justiça é firme, seu amor não some. Ele salva o que volta quebrantado. Tua mãe, ó Israel, era como leoa valente, criando filhotes para governar a nação. Um deles aprendeu a caçar perante, mas foi levado ao Egito pela rebelião. Outro filhote surgiu depois, rugindo entre leões com ambição, mas as nações cavaram fossas velozes e o levaram à Babilônia sem redenção. Tua mãe era como videira plantada em águas profundas, fértil, frondosa, cheia de vigor, mas foi arrancada por mãos iracundas e lançada ao deserto por seu próprio erro e dor. O fogo consumiu seus ramos mais altos e não há mais cetro forte na sua plantação. Assim Israel perdeu seus dias exaltos e ficou em ruína sua geração. Este lamento é pelos príncipes caídos, pelos reis que rejeitaram minha verdade, encheram de violência seus caminhos torcidos e afastaram o povo da fidelidade. Seu rugido cessou, seu trono caiu e sua glória virou pó sem vigor. Mas mesmo assim, minha palavra surgiu, chamando Israel de volta ao Senhor. A nação cai quando abandona ao Senhor, perde sua força, sua sombra e canção. Mas o Deus eterno levanta pelo pecador. Sua palavra restaura em meio à destruição. Vieram anciãos consultar meu nome, mas o Senhor disse: não ouvirei seu clamor, pois não deixaram seus ídolos nem sua fome, continuam longe do Deus de amor. No Egito chamei-os para ser meu povo, mas não deixaram que adoravam ali. Mesmo assim tirei-os com braço novo e disse: andai nos meus caminhos
caminhos, vinde a mim. No deserto rejeitaram meus estatutos, profanaram meus sábados, desprezaram minha lei. Mas por meu nome, meus atributos, não os destruí, antes os sustentei. A seus filhos disse, ensinam-se a seus pais, guardai meus decretos, vivei em verdade. Mas eles também me deixaram prazo e encheram a terra de fidelidade. Espalharei vocês por todas as terras, diz o Senhor, pois rejeitaram minha voz. Mas permiti-lhes buscar coisas sinceras, até saberem que eu sou Deus por todos nós. Quando os trouxer de volta a esta montanha, verão que fui fiel apesar da rebelião. Purificarei cada alma estranha, e serão meu povo, e eu serei sua direção. O Senhor corrige, disciplina e restaura, sua fidelidade permanece sobre toda a nação. Ele chama o homem hora após hora para voltar ao caminho da salvação. O Senhor tirou espada afiada e a desembainhou pra julgar a nação. Brilhará contra justos e ímpios na jornada, não voltará à bainha sem cumprir sua missão. Bate palmas, filho do homem, com força e clamor, pois a espada já gira 3 vezes no ar. O rei da Babilônia virá com terror, e Jerusalém cairá sob o juízo sem parar. Na encruzilhada o rei consultará sinais, sacudirá flechas, buscará ídolos mudos. Mas minha mão guiará seus passos fatais, escolherá Jerusalém com desígnios agudos. Pois essa cidade desprezou meu pacto eterno e multiplicou sua culpa sem temor. Vem a espada com poder pleno para expor seu pecado diante do Senhor. Tira a turbante e rebola, diz o Senhor, a casa real
governo fina. Só Messias reinará com todo. Seu reino é eterno e triunfar. A fala do Senhor é com verdade. Derruba o soberbo e exalta o humilde. Ele reina a história com fidelidade. Seu propósito eterno jamais se divide. Cidade de sangue, não te julgarei, diz o Senhor a Jerusalém caída. Derramou sangue, fez ídolos sem lei, contaminou seus dias, manchou sua vida. Pai e mãe desprezados pelos filhos, oprimiram estrangeiros sem perdão. Sacerdotes violaram meus santos brilhos, e príncipes devoraram a população. Os profetas passaram cal sobre sua iniquidade, dizendo paz enquanto o juízo chegava. O povo roubava, agia com maldade, e ninguém a justiça buscava. Procurei entre eles alguém para ficar na brecha, para que eu não destruísse a cidade. Mas não encontrei alma que fosse reta, e derramarei sobre eles minha verdade. Consumirei tua impureza no fogo ardente, provarei tua prato, teu viver. Dispersarei-te entre as nações novamente, para que lembres quem é teu poder. Ao veres o juízo sobre teu caminho, saberás que eu sou o Senhor e Rei. Minha palavra és apenas o teu deixo. E minha glória firmada deixarei. Ó Senhor, som do coração de toda a cidade, derruba o opressor e chama o justo vencedor. Mesmo que o juízo venha com intensidade, seu propósito final é restaurar o pecador. Tuas irmãs havia lá e ao limpar
representando Samaria e Jerusalém. Prostituíram-se com povos que não deviam buscar, entregando seu coração ao que não é bem. Olá correu atrás da Síria orgulhosa e caiu pela espada da própria ambição. A Oliba viu sua queda vergonhosa, mas seguiu o mesmo caminho de corrupção. Jerusalém entregou-se à Babilônia sem pudor, buscando alianças, poder e prazer. Mas aquilo que buscou feriu seu interior, e sua infidelidade a fez perecer. O Senhor disse, porém, teu caminho em tuas mãos, e teus amantes te julgarão com rigor. Virão contra ti como juízes vãos, e colherás o fruto da tua dor. Arrancarão tuas vestes de honra e beleza, deixar-te-ão exposta diante da multidão. Tirarão tuas joias, tua falsa nobreza, e porão fim à tua rebelião. Então saberás que eu anunciei tua queda, que chamei teu nome e não quiseste ouvir. Mas até tua ruína será lição plena, para que Israel volte a seguir. O Senhor revela o pecado escondido, expõe a idolatria e sua escuridão. Mas mesmo após o mal consumido, Ele chama povo à restauração. O dia chegou, disse o Senhor potente, põe a panela ao fogo com o melhor do rebanho. Jerusalém será julgada diante de toda a gente, pois seu sangue ficou nas mãos de cada estranho. A panela fervente é símbolo de castigo, o ferrugem que não sai a sua maldade, nem o fogo intenso será seu abrigo, pois desprezaram minha fidelidade. Esvazie a panela, tirem cada osso, pois sua impureza veio à tona inteira. Golpe após golpe mostrarei cada destroço, até que caia sua arrogância alta
maneira. Não haverá onde esconder seu pecado, nem onde ocultar sua transgressão. Pois eu, o Senhor, tenho declarado, e minha palavra trará consumação.